Ah, a dozezinha ali, Igual ó. a doce. Ali, ó, minha Boa. doce. Aí. Melhor que a tua, cara. Mentira, é que eu esqueci. É que a tua é verde, né? Tem cara no meio Pô. aqui, ó. Tem ladrão, não quer vazar. Você já perdeu essa luta. Ih, vamos ter que tretar, né? Não, dá pra gente fugir. É bot. Derrubei um. É Não porque é os bot? bots tem a mira boa. Derrubei um, Ai, mano. como é que eu errei essa rota aqui? Pô, cara, não tô achando tão bot assim, não. Eles estão nem construindo, é bot, pô. Boa, deitei. Ai. Carai, metendo bala É desse não bot. caiu. É bot. Tá certo. Viu agora, né? Falei que era, pô. Pô, toma aqui, ó, pô. Toma aqui, ó. Não, tem um já. Ah, tu. Ah, não, mas tu tá cheio já, né? Vou usar então. Deveria dar pra tu. Não, achei que era o cara, mano. O cara me acertou ali, ô porra. Chegou, achei que era esse malucão. É o lendário item, o item mais útil do Fortnite, cara. Aí Sabe por sim. que é o mais útil? Ah. Você tem uma missão deles, que É, equipar a gente partida, daí torna o item mais útil. Fecha as armas. tá Pô, tretando, né? tá atirando aí, Tem pô, cara tá aqui, tem cara atirando? aqui. Pô! Só deu uma de sniper no meu rosto, cara. Porra, um tá ali, ó, um tá ali, ó. Tá uma solinha ali, ó. Eu daí te ajudar. Eu saio por um segundo e aparece cai. Eu tô sem munição de rock. Ah, É, já é tudo foi de isso que boa. eu ia tirar. Por isso que essa 12 aqui é boa, mano. O cara carrega ela, dá um tecão, é 100 na lapada, mano. Muito bom. E tu prefere a pump ou essa 12? Ih, tem. Aqui, o cara tá aqui. Aqui, ó, é só usar o Aí, ó. mapa. Só subir por aqui. Não dá, não. Pô, tô muito cego. Controle disso aí também. Tá na Eu vida. matei dois, não sei como. Vai logo. Fechei o miotinho. Pô, você tá me Cadê o outro? deixando rocket? Não, mano. É mais difícil pegar. Desceu, tá escasso, velho. Acho foda isso. Às vezes buga, mano. O cara tem que ficar rodando pra pegar o bagulhozinho. Esse cara aqui, ele melhora a arma, hein? Qual? Esse que tá aqui. Ah, não, e no memória, e no melhor. Porra, melhora mesmo. Que tem? Presente, pô, passou com um presente. Nossa, olha o que vem aqui. Toma aqui, ó. Olha o que Olha vem aqui, ó. aqui. Aqui, pô, aqui é muito azar, né, cara? É muito azar Azar, pô. mesmo. É pra vir sorte, mas eu veio azar, pô. É muito Qual cagar, é foi que tu muito pegou? assim. Mas eu fiquei mó feizão aí, pô. Aí. Passei pro cara, quero ver agora aí jogar. E daí do nada o cara acha outra. Pô, é muito azar só. É Ah, muito pegou o azar. Dom, é foda, né? E tu usou na É, aí é mesma hora que foda. o bagulho, não foi? É. O Presente. presentinho. Vamos lá desafiar aquele cara aí, deu com uma pistola, não sei. Desafiar? É aqui desafiar ele. É, sim. Já a gente ganha aí, sim. Se a gente não tomar dano, tá bom. Vem aqui, pô, vem aqui. Tá indo. E aí, fogo frio? Ah, não. Ah, se vier comprar, eu compro. Boa. Marquei o cara pra nós. Olha esse cara aí, ó, Tá que aqui ele do mandou a gente ladinho. matar. Ele é um bot. Olha o nome dele. O cara Não é conhece, mano. bot. É, pô, é Não é bot. bot. Vai ver. Quer apostar com ela? Se ele não morrer antes, nós chegar nele. Ué, meu Deus, Cara, pô. você é muito esperto, pô. Agora que eu percebi. Você é muito esperto, velho. Aquele aqui, ó. Você é muito esperto. Vamos ver. É bot, ó. Pronto. Tá vendo? Ah, sei lá, né, pô? Vai saber. Vai lá pra seis. Pô, você é muito esperto. Fazer uma escada pra quebrar o negócio. Pô, você é um gênio, velho. Você é um Carai. gênio, mano. Agora é muito tempo da minha partida vai ser poupado. Muito tempo mesmo. Aí sim. Ah, eu Pô, quiser agora é levar de isso aqui. saber.